Olá, minha gente. Volto aqui para aquela conversa nossa, franca, olhando nos olhos de cada um do nosso povo. E, se possível, fazer um pedido a vocês. Esta é a Ana Paula Junqueira Leão. Ela esteve comigo 5 mandatos de deputado federal em Brasília. Conhece o caminho. E teve aqui na Prefeitura de Uberlândia por 4 mandatos. Conhece a realidade da nossa população, das mulheres, dos jovens, dos idosos, dos trabalhadores, trabalhadoras, dos empresários. Ela sabe o caminho. Por isso, nós precisamos elegê-la deputada federal. Ana Paula Junqueira Leão, a nossa federal. É isso, nego. E eu tô pronta. Tô pronta para ajudar a Uberlândia, trazendo recursos para tudo que Uberlândia precisa. Pode contar comigo.